Olá, conectados! Eu sou a Gui Margucci e hoje eu vim compartilhar com vocês minhas 5 últimas leituras, que foram leituras super interessantes e envolventes. Se inscreve aqui nesse canal se você não for inscrito, porque aqui também a gente fala de dicas de costuras, de cafés, de lugares e de livros também. Vamos começar com a releitura. Eu já tinha lido há 1000 anos atrás e acabei relendo agora. Tudo no meu Kindlezinho. Inclusive, se vocês gostarem dessa capinha, no vídeo anterior eu ensinei como fazer uma capinha pro seu Kindle ficar protegidinho. Se você não assistiu o vídeo anterior, assista aí que dá pra fazer super fácil. O primeiro livro foi Memórias de uma Geisha, que ele vai contar, ele é narrado pela protagonista, que é a Sayuri, que é uma das geishas mais conhecidas e admiradas do Japão nesse enredo. E ele se passa num cenário ali um pouquinho antes da Segunda Guerra Mundial, na cidade de Kyoto, no Japão. E a Sayuri conta desde quando ela era uma menininha chamada Shio, que ela vivia num pequeno vilarejo e a mãe dela adoeceu fatalmente, então o pai acabou vendendo a sua irmã para uma casa de geishas, uma okia, mas ele vende ela para uma casa e a irmã para outra, elas se desencontram e nessa casa inicialmente o destino dela parece que não vai ser se tornar uma geisha, ela é escravizada, ela é feita de empregada, ela é perseguida por uma outra geisha mais velha que já mora lá, uma geisha muito conhecida também, e ela passa maus bocados, umas coisas horríveis acontecem com ela, até que um dia ela ainda criança, ela conhece um homem e nesse encontro ele tá acompanhado de duas geishas, todas bem vestidas e lindas, e ele paga um sorvete pra ela, e ela fica extremamente apaixonada platonicamente por esse homem, e ela decide então que ela precisa se tornar uma geisha para reencontrar esse homem. E é um livro extremamente sensível, delicado, também explica muito sobre essa cultura das geishas, e que elas não são simplesmente prostitutas ou amantes, que esse é um pensamento muito raso, e que inclusive eu tinha antes de ler esse livro lá atrás, que vale muito a pena ler esse livro. Também li a novela A Metamorfose, de Franz Kafka. Me surpreendi total, uma leitura maravilhosa, a qualidade literária dessa obra é incrível, não tem enrolação. O livro já começa contando que o personagem principal, o Gregor Samsa, acorda metamorfoseado num inseto monstruoso. Você já fica sabendo logo de cara que o cara virou um inseto monstruoso lá. Alguns dizem que é barata, outros dizem que isso foi erro de alguma tradução. Enfim, ali no livro tá dizendo, na primeira frase, diz que ele se tornou um inseto monstruoso. E aí a gente fica naquela tensão toda sobre como a família vai reagir a hora que ela descobrir, porque ele acorda, ele tá na cama, mas até então ele tá de porta fechada e a família não sabe. E o livro, ele tem essa coisa realista, essa coisa fantástica, que como se fosse normal a pessoa acordar metamorfoseada. É muito incrível ele na condição dele ali. Em nenhum momento tá, tipo, reclamando da vida. E ele, inclusive, tá preocupado de como é que a família vai lidar sem ele, que era quem provia o sustento da família. E com aquela linha tênue que passa entre entre a comédia e o trágico e o drama. E não é à toa que ele tá entre os 100 livros para ler antes de morrer em várias listas espalhadas por aí. A terceira leitura que eu fiz foi o De Moto pela América do Sul. Já falei desse livro aqui no vídeo anterior, onde eu indiquei livros que dão vontade de viajar, parte 2. Se você não assistiu, assista, tá aí no box de descrição. E esse livro é um livro do Che Guevara, das memórias do Che Guevara, do Ernesto, antes dele ser o Che Guevara em si, a bordo de uma moto lá poderosa. E tendo muitas aventuras ali, é um livro emocionante, já falei naquele vídeo, dá aquela vontade de viajar e a escrita do Che é simplesmente incrível, vale muito a pena ser lido. O quarto livro que eu li foi O Amante de Lady Chatterley, do Lawrence, que foi um livro aí tão polêmico, foi proibido por vários anos em vários países. Eu achava que era um romance hot, um romance sexual ali, que tinha um apelo sexual muito forte, mas não é. Essa questão, como o título diz, O Amante de Lady Chatterley, né? Ele vai contar da Lady Chatterley e do amante dela. E essa questão dos encontros sexuais ali do livro em si, eles acabam sendo muito menores que a história toda que Lawrence construiu. Ela se casou e logo o marido foi mandado pra guerra, e quando ele volta paralítico. E ele cada vez mais envolto na vida dele ali de escritor, e ela vai ficando absolutamente sozinha e ela arruma então um amante. Até é influenciada por outras pessoas e por ele mesmo. E o que mais choca, e eu acho que a intenção do autor ali é mostrar muito da sociedade inglesa daquela época, o fato que causou maior espanto talvez não tenha sido a questão dela ter um amante em si, e sim a questão do amante dela ser um trabalhador ali da propriedade deles, então de uma classe social bem inferior, porque o livro fala muito disso, da classe social. Ele chocou a sociedade
por questões ali relacionadas muito mais à aparência. E o quinto livro que eu li nesses últimos 2 meses foi uma graphic novel, foi Persepolis, da autora Marjane Satrapi. E a Marjane é uma iraniana e ela conta, depois de adulta, ela vai contar a história dela desde os 10 anos de idade, quando ela era só uma menininha e viu o Irã ser submetido ao regime xiita, que a obrigou a usar o véu na escola, que obrigou a separar meninos e meninas de sala. E aí ela vai contando a história dela e do povo persa, do povo iraniano. Ela nasceu numa família muito politizada, de mente aberta, e uma família de intelectuais. Então ela é uma intelectual, mesmo criança. E ela vai vivendo várias coisas, até que um dos pais, com 14 anos, mandam ela para a Europa, para morar na Áustria, porque eles querem protegê-la de tanta violência e de tanta opressão. Mas ela acaba voltando para o Irã, e quando ela volta, ela já tem um pouco da Europa dentro dela. Então existe um grande conflito. Um livro que provoca muitas reflexões. E diferentemente do Árabe do Futuro, que ele não faz crítica nenhuma, esse livro é um livro onde ela critica muito, onde ela vai à flor da pele com a opressão. Ele é todo preto e branco, e os traços dela também são muito bonitinhos, olha. Então ele tem muito humor, apesar dessa crítica ácida. Bom, essas foram as leituras aí, as minhas 5 últimas leituras. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí se vocês já leram algum desses livros. Comenta aí, nem que seja joinha do amor, Gui, ou gostei, Gui, qualquer coisa. Porque o YouTube, se você não comenta, se você não interage com o canal, ele entende que você não tem interesse. Ele acaba não te mostrando quando eu colocar vídeos novos. É isso. Fica ligado aí que toda quinta-feira tem vídeo novo. Beijo, até a próxima.